E aí, galera, Tubarão na área, trazendo pra vocês hoje mais uma vez vídeo de Cube, galera. O vídeo de hoje tá espetacular porque, galera, nós vamos construir uma das coisas mais importantes no jogo, tá, galera? Então, antes da gente começar aqui, eu gostaria muito de pedir o like de vocês, a inscrição e marca aquele sininho no canal, beleza? E se você ainda não conhece o canal 2 do Tubarão, galera, o link vai ficar aí na descrição aí. Se você é fechadão com Tubarão e tiver a fim de assistir vídeos novos de outros jogos, corre lá no canal, beleza? O link tá aí na descrição e conto muito com o apoio de vocês. Vamos bater a marca aí de 1.000 inscritos e 4.000 horas assistidas ali pra gente poder monetizar o canal, beleza, galera? Nós vamos construir aqui o rádio, galera. O rádio. Vamos ver o que precisa aqui pra gente construir o rádio. Ela precisa de parafuso, transistor, sucata e fita, né, galera? Vamos ver aqui, ó. Aqui as caixinhas aqui, ó. Parafuso, fita e transistor. E aqui a gente pega a sucata, né, galera? Vamos lá, vamos lá. Vamos construir aí pra gente conseguir usar bastante o vendedor aqui na parada, tá, galera? Vamos lá, moleque. Tá ficando lindo isso aqui, galera. Olha isso, finalizando o nosso rádio, galera. Nosso rádio tá finalizado. Vamos comer uma cenoura aí pra gente ver aqui, ó, galera. Vamos ver aqui, ó. Opa, invadir. Invadir as defesas, última esperança. Casa Mata Alfa, senha. Tá, galera? Tem até a senha aqui da Casa Mata Alfa aqui, beleza? E esse rádio aqui, galera, o que que acontece? Hoje no Last Day, ele tem bastante informações no rádio. Tem a parada do vendedor, tem a parada. Cadê? Deixa eu botar aqui. Dos invasores. Que ainda não chegou nessa versão pra gente aqui, tá, galera? Não chegou nessa versão pra gente aqui. Beleza, vamos tentar fazer um uniformezinho aqui pra gente poder fazer a invasãozinha aqui, ó. Precisa desse pano aqui, ó. Beleza, show. Vamos ver o que mais aqui precisa aqui, ó. Não, tá aqui, é aqui, ó. Precisa dessa parada aqui, beleza? Então vamos lá, vamos fazer um chapéu aí, boladão, né, galera? Um chapéu. Vamos fazer uma blusa aqui, ó. É, moleque. Vamos partir equipado aí pra gente subir o nosso XP. Precisa de corda, galera. Precisa de corda. Vamos pegar a corda aqui. É aqui a corda. É aqui a corda. Vamos pegar. Precisa de corda, né, galera? A gente começar fazendo esses equipamentos aí pra poder ficar carne de pescoço, né, galera? Ficar como boladão. Beleza. Agora a gente vai fazer o quê? Vamos equipar nosso boneco, né, galera? Vamos equipar nosso boneco. Aí ficou feroz. Feroz mesmo, beleza. Vamos guardar as paradas aqui que nós pegamos aqui, beleza. Show. E vamos guardar aqui. A gente tem que organizar melhor esse baú aqui. Tá muito distante um do outro aqui, tá, galera? Vamos lá, galera. Vamos subir XP aqui, beleza? Ó, botamos pra fazer um pano aqui, ó. Fazendo na verdade corda. Aqui também botamos pra fazer alguma coisa. Não botamos nada pra fazer. Tem a horta. Aqui também não botamos nada. Aqui também nada. Ih, o tubarão tá bolado aqui, tá? Então, galera, vamos invadir aqui uma pedreira, uma floresta aí. Do nível 1, galera, com muita cautela, muita calma, vamos subir no XP, tá? Se você tá começando a jogar agora esse jogo aqui, ó, deixa no comentário aí, Tuba, sou novo no jogo, tô querendo dicas aí, beleza? Então vamos lá, galera, dicas são essas daqui, ó. Primeiramente, você focar em subir isso aqui, ó, galera. XP, tô no nível 19, beleza? Pra quê, galera? Pra vocês irem desbloqueando essas paradas aqui, ó, galera. Até machadinho de ferro eu já tenho pra fazer, beleza, ó. Olha quanta coisa nós já desbloqueamos aqui, ó. Olha isso, galera. Olha isso. Beleza, show de bola. No próximo vídeo eu vou começar a construir nossa moto, tá, galera? Começar a construir nossa moto, porque é muito importante aí. A gente começar a pegar uns itens embolados, aí, umas rodas. Se não me engano, eu já até peguei uma roda aqui no jogo, tá, galera? Agora tô meio esquecido na parada aqui, tá, galera? Vamos lá, vamos pegar esse viado aí. Show de bola. Já sapecamos ele. Todo item raro aqui é importante no jogo, tá, galera? Lâmpada, parafuso. Você não pode dar mole de esquecer de pegar essas coisas, tá, galera? Isso é muito importante mesmo. O jogo vai. Esse jogo aqui tá de acordo com o jogo da Kefi. Então ele é muito importante mesmo. Vamos botar pra lá. Isso aqui. Vamos pegar o. Vamos tirar aqui. Vamos equipar com martelo, galera. Porque a gente já vai sapecar ali, ó. Vamos sapecar aquele ali, ó. Vamos chamar ele. Beleza. E o outro a gente pega ele por trás ali, beleza? Então vamos lá. A porradeira vai começar solto aqui, ó, galera. Ó. Ah, moleque. O martelo bate rápido demais. Vamos pegar essas frutinhas aqui pra gente poder encher nossa vida ali.
E vambora, galera, vambora. Show, show de bola, cadê? Vamos comer aí, ó, galera, ó. Show, 96, beleza. Essas frutinhas, galera, não deixa passar, que é importante demais no começo do jogo, hein. Importantíssimo mesmo no começo do jogo, beleza, show. Tem que dar 3 aqui com o martelo, não tem jeito. Porque o martelo, ele bate pouquinho. Vamos lá, galera, vamos lá. Sapeca ele aí. Beleza, moleque, tá bonito aqui, ó. Pega a frutinha aí. Uma baixada aqui, vamos pegar esse candango aqui, galera. Esse aqui é o de 80. Beleza, mete o pé. Ele ainda bateu no tubo aqui, hein, galera. Ainda bateu no tubo aqui. Beleza, show, sapeca ele aí, ó. Bora, tuba, vambora. Acho que eu vou ter que fazer uma arma melhor, hein. Mas tá maneiro, vamos que não vai ser tão ruim não, tá, galera. Não vai ser tão ruim não, pega ele aí, ó. Sapeca aí, ó, show. É porque o outro bate mais, mas isso aqui é mais rápido, né? Não tem jeito. É mais rápido, beleza? 90 aqui. Ih, rapaz, já viu outro zumbi aqui, galera? Rapaz, o bagulho aqui tá doido. Tá louco, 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 louco. Beleza, show. Já vamos pegar logo aquele ali, ó. Nós vamos pegar aquele ali perto da frutinha ali. Porque... Ih, rapaz, é muito zumbi, galera. É muito zumbi mesmo. Vamos lá. Eles estão aglomerados aqui, hein, pertinho do outro, galera. Show. Vamos pegar logo esse aqui, ó. Vamos terminando geral, galera. Vamos terminando geral. Fizemos nosso rádio, tá, galera? Agora a parada vai ficar mais top. Agora eu consigo vendedor, tá? Com um rádio feito eu consigo vendedor, não tem jeito. Vendedor vai vir pro papai. Beleza. Pega aí, ó. Rapaz, outro... Vamos lá, vamos lá. Vamos lá, vamos comer aqui, ó. Vou comer cenoura aqui, galera, porque essa parada aqui do bicho aqui eu vou botar... Ia lá, veio a Lulu aqui, sapecar aqui, galera. A Lulu aqui, ó, os dois com um martelo e estamos sapecando, hein, galera. Estamos sapecando ela aí, ó, show. Moleque, tá bonito. Pega essas paradas todinhas aqui, ó. Isso aqui, beleza. Pega isso aqui, isso aqui, isso aqui. Vamos pegar... Caraca, ele veio com um martelo, né, galera. O gente com martelo também, beleza. Vamos lá, vamos pegando aqui, ó, galera. Vamos pegar aqui, de boa. Esse paninho aqui dá pra gente fazer aquela datadura, tá? Caraca, os zumbis estão todos aglomerados aqui, hein, galera. Vamos pegar esse daqui. Vamos ver se tem frutinho aqui pra gente comer. Não tem, galera, não tem. Vamos pegar essa daqui. Ih, chamei os dois, galera. Chamei os dois, putz grilo. Beleza, vamos lá, vamos cair na porrada aqui com eles aqui, beleza. E a arma quebrou, galera, a arma quebrou. Vamos trocar aqui, pegar o martelo dela aí. Beleza, show. Aí sim, galera, já capotou um. Vai capotar o outro também, galera. Vai capotar o outro também. Tá vendo o que ali, galera? Tá vendo outro zumbi ali, cara, que zumbi. Que diferente isso aqui, malandro. Meio que branquelo, né. Beleza, show. E vambora, vambora. Tamo sapecando todo mundo, hein, galera. Tô sapecando todo mundo aqui, ó. Vou ter que comer essa parada aqui, hein? Vou ter que comer essa parada aqui, beleza, show. Vamos lá, vamos lá, vamos pegar ali de boa aqui, ele aqui. Eu só quero matar eles, galera, pra poder ficar de boa. Veio o lobo aí, ó, show. Faz uma arma, aquela arma de madeira que é a melhor coisa que tem, tá, galera? Vou fazer ela aqui, galera, vou fazer ela aqui. Faltam pegar três aqui, três paradinhas dessa daqui. Comer a cenoura aqui. Vamos pegar uma arminha de madeira dessa, galera, que... Ó, vamos lá fazer ali. Três troncos desse aqui a gente consegue fazer, tá, galera? O detalhe é que nós estamos na pedreira. Aí esses troncos aqui vai ser mais difícil de achar, tá? Beleza, pega a fruta aí. Vamos que, ó, já tem aqui os três aqui pra gente poder fazer a nossa arma aqui, tá, galera? Vamos lá, show. Vamos equipar ela. Ela dá o quê? Ela dá 10 de dano, tá, galera? Dá 10 de dano. Então ela é mais poderosa do que o martelo, né? Então vamos lá na disciplina. Já vou começar a fazer uns vídeos mais loucos com esse jogo aqui, beleza? Show. Caraca, uma porrada de zumbi ali, galera. Vamos lá, vamos trair ele pra cá. A gente já sapeca eles aqui de boa. Vamos lá. Beleza, show. Sapeca ele aí, neném. Rapaz, demora a morrer, hein, garoto. 84 de vida, agora tem dois ali, ó. Tomara que não seja nenhum de 80. Se tiver algum de 80 ali. Não é, de 40, ó.
Pelo menos um aqui, a gente sapeca aqui, ó, sem bater na gente. Ah, moleque! Galera, agora tudo vai ficar mais fácil com o rádio, cara. A verdade é essa. Tudo vai ficar mais fácil com o rádio, beleza? Então vamos sapecar esse último zumbi aqui. A gente encerra nosso vídeo aqui, que eu depois vou deixar no automático aqui, cara. Vamos abrir esse baú aqui pra gente ver o que tem no baú. Beleza? Vamos ver o que tem nesse baúzão aqui, boladão aqui pra gente, galera. Vamos lá. Olha isso. Show. Pegamos aqui um tiramisu. Vamos pegar aquele outro baú ali, ó. Mas vamos sapecar logo aqueles dois zumbis ali de bolada ali. E aí depois a gente pega o... Ah, vamos pegar o cachorro ali, galera. O cachorro que... O cachorro dá mais prejuízo pra gente, beleza? Beleza, show. Ah, moleque. Tá bonita a parada. Vamos lá, depois eu pego aquela parada ali. Quero abrir aqui, ó. Vamos abrir aqui. E eu vou encerrar o vídeo aqui, galera. Eu espero que vocês tenham gostado aí, valeu? Brota o like aí. Tamo junto, abração. Fui.